Mas que bosta de controle, fica enchendo o meu saco. Cara, tá com metade da bateria e ainda ele fica enchendo o saco. Olá, meu povo, estamos de volta com mais um episódio de Ben 10, Protetor da Terra. Base dos encanadores. Vamos ver, eu acho que a claridade tá um pouco alta. Porque eu acabei de gravar aí Metroid. E Metroid a gente tem que aumentar a claridade, não tem jeito. Então, a gente passou aí pelo... a gente teve que eliminar o resto aí das plantas. E aí a gente passou aí pela... Passou aí pelo Monte Efige, onde a gente descobriu aí que o Rex estava sendo controlado pelo Fantasmático. E agora a gente vai ter que ir lá para a base dos encanadores para ver o que que o Enoch tá planejando. Fica lá no Monte Rushmore. Fantasmático roubou o projetor nullificador e usou para libertar Vilgax. Os Tennysons se apressam para o Monte Rushmore e a base oculta dos encanadores para achar a resposta. Então, aí até onde eu sei, os encanadores, eles eram os... tipo amíbia aí, só que eles foi há muito tempo. Então, meio que... se aposentaram e o lugar todo lá ficou fechado. Até um certo episódio avançado aí do Ben 10 original, onde o Enoch volta e vai nessa base aí pra usar lá a tecnologia. E aí na série do Ben 10 Adolescente, os encanadores estão super ativos? Pô, não faz sentido. Então está confirmado, alguém roubou o nullificador. Todo esse equipamento e vocês não poderiam ter um alarme de ladrões? O que vocês estão pensando? Os encanadores têm a melhor segurança do planeta. Não é meio que isso poderia ter escapado dessa sala sem uma dessas chaves. Quem disse que escapou? Consigam ranking A no nível para abrir um segredo. Pô, ranking A só dá quando a gente consegue... Pô, que bosta, cara. Saiu... Eu tive que fazer isso com a mão aí porque saiu... Ah, espero que eu já tô perdendo tempo. Time to turn up the heat. Let's go.
Mas não tem problema não, que vamos dizer assim, depois que a gente chegar no final, eu vou meter lá uma das senhas que tem pra liberar todos os segredos, e aí a gente poder assistir aí sem problema. Que isso aí tá mais em questão de desafio, e geralmente é questão de tempo. Mas pra gente não ter muita. Pra gente só poder aproveitar o jogo. Aí eu deixo pra liberar as coisas depois. Cara, que babaquice! Como eu falei, pô. Como eu falei, Nossa, esse aqui fica uma imagem melhor, né? Um brilho alto assim. Não tão alto. Eu acho que pro Ben 10 esse aqui seria a melhor configuração. Vai, porcaria, foca! A gente só tem um tempo pra passar antes do. Pô, aí a gente tem que. A gente tem que. Aí a gente tem que fazer em tempo isso aqui, cara. Mas aposto que eu tenho que passar com o XLR8 ali. É, se eu tenho que ir pra lá... É, tem uma carta de sumô ali. Eu vou mexer mais um pouco aqui na configuração. Porque a vida dele é vermelha. E eu tô olhando aqui, ela tá laranja, cara. Ah, acho que assim tá mais ou menos melhor. Vamos lá pegar a carta de sumô. Mas que merda, cara! Look at you, so cute. The topographic map shows a ramp near you. Can you use Cannonbolt and roll up it? Oh.
Foi, né? Era difícil pegar o negócio. Ah, que legal, não. Cara, eu tô com metade das pilhas. Eu tô mais preocupado é com o espaço no celular. Recentemente eu tive umas. Eu apaguei umas coisas, mas também tive umas atualizações aí que foram um negócio. Só tem um problema, eles não passam ali. O bem passa. Legal, quebramos o nariz de um presidente aí. Caramba, ele não pula tão alto assim. Ah. Eu acho legal quando na série original aparece os heróis galácticos. Aí tem uma mulher quatro braços, tem um meio povo super inteligente e tem o cara que é a última espécie alien, que ele pensa, né? Porque o último é o Alien X. E aí ele. Só que a fraqueza do cara é chocolate, o Ben 10 dá um. O Ben ele dá um chocolate pra ele. Agora eu vou falar, esses joguinhos do Cartoon, eles, vamos dizer assim, não são os melhores gráficos, nem a tecnologia mais avançada, mas eu vou falar, eles são bem feitinhos, cara. Opa, agora que eu vi que tem um negócio ali pro... Não, meu filho. Tem um negócio ali pro... It's springtime! Pô, tá ali, mas ele não quer alcançar. Eu acho que vou ter que realmente subir ali naquele outro, na outra plataforma ali pra poder. Cara, tem um código lá de password que dá pra gente fazer pra não precisar ficar esperando. Mas por enquanto eu vou no modo parecido com o real. Ugh!
É estranho, eu lembro dele falando que onde aparece esse negócio aí. Mas eu peguei tudo que soltou e não liberou uma carta de sumo. Ah não, aquilo ali era experiência. Vai falar, como eu tava falando, os joguinhos da Cartoon até que são meio bem. Eles são bem feitinhos aí pra série, pô. Só que é só o bem que passa. Victor é uma das criaturas mais duronas encontradas no lar do Fantasmático. Ele teleporta, pô. Porra para a mamãe. E agora veio dois. Quando a gente tem energia para as portas, bababá, a gente tem que ir lá para cima. É só isso que eu entendi. Caminho aberto.
Caramba, não morre não. Super força. Cara, tem que terminar em 12 minutos. E pior que eu acho que eu não peguei as cartas de sumô. Estamos muito atrasados. Fantasmático levou o amplificador etéreo. O que é isso? Algum tipo de estéreo supernatural? Ele aumenta a energia negativa das proporções dimensionais. Adaptados para o projetor no amplificador. Não tem como dizer como um portal grande poderia ser enorme. Temos que parar o fantasmático antes de ver o Gax. Coloque seus tentáculos nele. Como paramos ele? Todos os meus anos lutando com a melhor arma, sempre foi a mesma, informação. Melhor a gente se mover, parece que ele está seguindo para o Indy alguma coisa. Ah, pô, deixei uma carta de sumo para trás. Ah, todos eles com os uniformes dos encanadores. Lago, frente do Lago de Chicago, com o campo de contenção dos encanadores destruídos, criaturas aliens estão correndo à solta pelo meio oeste. Para fazer pior, o fantasmático roubou o amplificador etéreo para o Vilgax. Ben corre para Chicago para... perseguindo ele. Vamos fazer mais essa fase aí? Eu não acho que alguém nos viu. Está tão silencioso aqui. É, muito, muito quieto. O que foi isso? Boiá! Alguém precisa de uma mão? O quê? Assustei vocês? Não. Ele sim. Eu acho que vai ser um boss rush de vilões. Ah, qual é, jogo? Qual é, celular? Porra. Ué. A cidade tá cheia do exército do fantasmático. Temos que rastrear essa ponta loucura. Eu não apertei o pra baixo? Thank you.
É, com o bala de canhão é mais rápido pra derrubar os inimigos. It looks like you might need to use some brute force here. Try forearms. Não, pior que só o Ben que consegue passar certas partes. Eu falei, ó, o bala de canhão ele é o melhor para derrubar certos inimigos. Mas o negócio começa a patinar pro lado oposto. Ah, que mentira, ele foi pra trás. Ah, que palhaçada, cara. Ele começou a andar pra trás pra... Pô, mas... Saco, cara. Ah, e se eu balançar o controle, eles dão um golpe. Toma. Minha filha, o que, que eu tô usando?
Você não precisa de estrada, apenas de rampas. Pô, vai pra merda se esse controle fazer isso aí. Poder de planta ativar. Coletando reduz o custo do uso dos movimentos aliens. Sei lá, a gente sempre tem que dar uma olhada, porque sempre parece ter algo suspeito. Né, por que que o negócio quer... Ah, sério? Você acha? Nossa, literalmente o negócio tá lá no fundão. Merda. Ah, ferrou. Cara, mas como é que eu chego ali? Tem uma carta de sumô ali em cima. Acho que teria que usar outro alien. Ou ir de outra área. Perfeito, pega o trem para o negócio, a gente vai se encontrar lá. Cara, você não vê o Pokémon não? Planta vence elétrico. Opa, aumentamos de nível. Chutes rápidos. Tudo isso só pra gente pegar o metrô. Você fez bem, meu aliado hectoriano. E uma boa coisa merece outra. Tanto poder.
Sim, agora use para reclamar o Omnitrix como seu. E finalmente nos livrar daquele pirralho Tennyson de uma vez por todas. O tolo acha que ele está me caçando, mas o caçador se tornará a presa. É, o Fantasmático tem a cara daqueles monstros lá do Evil Dead original. Ele pegando o metrô com a velhinha do lado. Então tá aí, meu povo, a gente fez aí mais dois episódios aí de Ben 10 aí, o Monte Oshimor, a base dos encanadores, e o Lago da Fronte Chicago. Cara, é boss agora. Como a gente tem algum tempo ainda, acho que eu vou fazer esse boss. É o Teatro da Costa do Ouro. Sem saber que ele está seguindo para uma armadilha, Ben caça o Fantasmático no Pier de Chicago para um duelo. Cara, é boss. Aqui é boss, acho que eu... Graças à energia do Omnitrix, os corpos que eu habito são mais fortes do que nunca. É assim o seu bafo, mas isso ao menos é um dos menores dos seus problemas. Seu reloginho não pode salvar agora, Benjamin. Eu estou além do poder. E essa vez, não há fuga. Então é boss fight agora. Tennyson, veja a forma da sua destruição. Então ele vai possuir os monstros. Ah, então é assim que eu vou ferir ele. Eu pude ter feito isso com os olhos fechados. Ah, eu tenho que puxar aí, ó, pra causar dano nele. Então eu tenho que derrotar um monstro e puxar a cortina. Mas se ele ficar fora de alcance é complicado, né? Pô, mas onde é que ele tava? Pô, tem que atrair pra cá, o bicho fica fora da... Thank you.
Renição, eu irei te partir ao meio e tomarei tudo que eu... E tudo que eu tenho. Adeus, fantasmático! É o nulificador portátil. Ah, eu preciso de uma férias das minhas férias. Que tal um pequeno negócio? Estranho, o Omnitrix finalmente está completo, mas eu não posso acessar as outras formas. É como se o último cristal tivesse mexendo com o DNA. Os scans estão pegando um grande traço de DNA ao sul. Vamos lá. Se alguém vai usar meu DNA para fazer um problema, tem que ser eu. Então tá aí, encerramos a nossa... Nosso confronto aí com o Fantasmático, depois dele receber o poder do pedaço de cristal aí. Mas não ficou claro qual foi a nossa... Então a gente vai ter que voltar pro Monte Roshimar. Fantasmático foi derrotado, mas a fuga de criaturas ainda estão na área, ao redor da base do... Então, próxima fase vai ser só pra gente limpar os ETs. E aí vai liberar a próxima área pra gente seguir. Mas a gente faz isso aí no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui!